só olha quem já veio aqui no Hard Rock Café de Tóquio. Steve Vai. Bon Jovi. Ramones. Pessoal do Black Sabbath. Bob Marley. Foi essa história de Bon Jovi de novo. Zach White. Nossa. Bon Jovi um monte de vezes ali. Pessoal do Guns. Scorpions. Jim Page, cara. Ah, Axl Rose. Caramba, que legal.